puxar o Luiz. Afundou. Isso é pesado, amor. Hã? Gente, eu não aguento. Gente, eu não aguento. Lógico, né, Luiz? Aqui ele já botou aqui da areia. Vai. Segunda tentativa. Não. Tá filmando? Vai, Luiz. Ah, amor, esse não vira, dá pra nós ir. Vai você, vai. Mostra como que é. Sai daqui, né? É ruim. Eu vou morrer. Gente, olha como que tá. O barco não vai. Ai. Ah, essa porra vira. Vendo,